Que é a ideia, moçada, em 99 segundos, ou mais ou menos, do Banco Central Independente? O Banco Central Independente não é um banco central que pode fazer qualquer coisa que ele quiser. Não, ele é independente na hora de implementar o mandato dele. Então, se a sociedade, o Congresso, o Conselho Monetário Nacional, quem quer que seja, né? Mas alguém que tenha sido, esteja representando os anseios da sociedade, da população, porque foi eleito através do voto, etc., decide que o Banco Central, a função dele é entregar uma inflação ali de, sei lá, digamos, o que é hoje no Brasil, 4%, essa decisão não cabe ao Banco Central falar, não, eu quero 2%, eu quero 1,5%, com a sua inflação muito baixinha. Não, não faz parte do conjunto de escolhas do Banco Central. A única coisa que muda quando tem um Banco Central independente é que, uma vez dada a tarefa para ele, ninguém pode ficar interferindo na tarefa dele por motivos, digamos, eleitorais ou porque discorda, etc. Certo? Ele vai ser julgado a partir daquele objetivo, ponto final. Então, como é que você implementa isso? Você faz com que os mandatos da diretoria, da presidência do Banco Central, sejam descasados do executivo. Então, o presidente, por exemplo, vai ter uma eleição em 2022, o presidente do Banco Central, ele não pode ser sacado, tirado do Banco Central até 2024. E aí, 2024, um novo presidente, que nem foi o que nomeou, ou foi, não sei, dependendo e tal, mas o novo presidente, ele não pode, aí ele pode renovar ou não a diretoria do Banco Central, tá? Mas não pode, o que não pode é casar o ciclo eleitoral com o fim do mandato do presidente do Banco Central, porque aí ele pode sofrer algum tipo de pressão direta ou indireta, de que ele tem que ajudar o executivo na eleição, etc. Isso abre espaço para uma política monetária populista que a gente não gosta. Então, o Banco Central Independente é bom. A gente tem outros problemas seríssimos, né, para resolver no mundo inteiro. A questão fiscal é muito mais grave do que independência não do Banco Central. Mas é um passo na direção correta de melhorar as instituições econômicas. Abraço.